Poxa, Lu, eu não vi nem o que te dizer. Não precisa dizer nada, não. Você não tem culpa. Meu pai ficou maluco quando aquela joia de família sumiu daqui de dentro de casa e acabou dizendo esse monte de besteira. Minha mãe trabalha nessa casa há tantos anos. Seu pai não tinha direito de desconfiar dela daquela forma. É verdade, ele mandou muito mal. E por que a culpa tinha que cair justo na minha mãe? Vem tantos amigos e parentes de vocês aqui. Semana passada mesmo, tava tendo festa aqui. Pois é, a minha mãe não acha que foi a tua mãe que roubou a joia, mas meu pai continua teimando. É, pelo jeito ele confia mais nas pessoas que vêm aqui do que na minha mãe, né? Nós vamos embora amanhã. Não, não vou não. A minha mãe não vai deixar meu pai mandar vocês embora. Mano, ele já mandou. E mesmo que não tivesse mandado, não tem mais clima, né? Minha mãe tá muito magoada, ela não quer mais ficar. Você sempre morou aqui. Você é minha irmã, poxa! E pra onde vocês vão? Eu não sei. Como assim? Vocês não podem ir embora assim sem destino! Sabe, Manu, eu vou sentir muita falta de vocês. Lorena, olha bem pra mim. Eu vou descobrir quem roubou essa joia e eu vou fazer meu pai pedir perdão pra vocês. Sabe, Manu, quando a gente era bem mais nova, minha mãe sempre ficava falando pra eu não me apegar, porque a gente só era só amiguinhas e não era irmãs. E eu já entendo porque ela dizia aquilo. É, minha mãe sempre dizia a mesma coisa. Desde o dia que a Jé sumiu, eu aprendi que o dinheiro separa as pessoas. É, eu também percebi isso. A gente vai ser amigas pra sempre, tá? É, se a gente puder crescer sem se tornar adultas, eu até acredito nisso.